Um dia o poeta baiano disse: Eu sou o segredo do universo e Manuel Som de Pesqueira é o mistério do sol. Porque debaixo do céu não tem nada novo, já dizia a minha avó, que há 10.000 anos atrás já existiu Satanás, bruxaria e catimbó. Debaixo de chuva e sol, o baiano convidou o grande poeta Geraldo Vandré, o maior dos cantadores, que escreveu para não dizer que falei das flores, por isso ele gemeu sem sentir dor. Quando o homem de verde chegou e disse: Você não sabe que é proibido falar a verdade no nosso país? E o poeta Geraldo Vandré disse: Meu senhor, que país é esse? Eu só queria consertar o que estava errado. E o homem de verde disse: Por isso mesmo você vai sofrer e chorar e aprender a ficar calado. Manuel Som de Pesqueira.